Os técnicos em geladeira não querem que vocês saibam disso. Quando a tua geladeira parar de gelar, é apenas 2 pecinhas que estão danificadas. Aqui no meu conteúdo eu te conto todos os segredos da refrigeração. Essas 2 pecinhas são responsáveis pelo funcionamento da sua geladeira. Quando elas estão queimadas, sua geladeira para de gelar, começa a estragar as comidas dentro dela. O nome dessas 2 pecinhas é relé e protetor térmico. Você consegue encontrar esse relé e protetor térmico em qualquer loja de refrigeração ou nos app vizinho de venda. Ele é universal, meu lindo. Tinham feito orçamento nessa geladeira dizendo que era o gás. Informei para minha cliente que o gás da geladeira ele nunca acaba. É feito para durar a vida inteira do produto. A geladeira se descasca, se destrói, mas o gás fica lá, preso no sistema. Disse para ela que o defeito era apenas o relé e o protetor térmico. Isso daí eu comprei, foi apenas R$30. E para colocar ele no lugar é muito simples, meu lindo. Olha só, é só você colocar ali primeiro o protetor térmico, sempre nesse pino que é solitário. Depois os 2 pinos você vai colocar o relé. Muito simples, você mesmo consegue fazer. Agora, meu lindo, segue aí, comenta e compartilha.